Aí, ó, estamos passando na polícia rodoviária de Guaraciaba aqui, gente. Vamos ensinar para vocês como é que passa na polícia. Primeira coisa, cinto de segurança. Duas mãos no volante, o carona filmando. De bem. Pessoas de bem, ó. 40 por hora, limite de velocidade ali, ó. 40 por hora. Assim que você passa na polícia. Eles estão aqui para cuidar nós, não para nós sacanear com eles. É um bota ali, ó, na estrada. Ali, ó, cuidando. Cuidando do movimento. Somos gente boa, nós somos gente boa. Espiar legal. Passemos aí, ó, estamos passando, a polícia não parou nós e não vai pegar nós também. Desliga a luz ali, desliga a luz agora. Tem que ligar a luzinha, tem que passar com os vidros baixados, mas hoje tá chovendo. Aí não dá pra passar. Aprenderam como é que passa na polícia agora, seus bocó? Trouxa.